Bonfim Notícias. Informação a todo momento. Que mulher nenhuma poderia correr mais.
começa até de homem ou irmão? O homem precisa ter que morrer. E se eu não cuidar dela também, quem vem é que cuida? E se eu cuidar peixe de manhã, de tarde, quando chegar de noite ele morre, não tem jeito, não. A não ser que a casa dele tem uma cama, não? Ele vai chegar do joelho, bem do raio da minha seleção, ele vai dizer, meu amor, você me perdoa? Ela disse, eu vou perdoar você dessa vez. Agora, na outra vez, eu vou dizer assim, ó. Deixa ele vem assim na pele minha porta. Mas ele tá assim que vem, ó. Eba. Deixa a vida é ensinando o mundo, mas não me solta. Talvez eu não.